Fala pessoal, Marcel aqui, trazendo mais um vídeo aí pra vocês. E hoje, galera, hoje o FPV vai ser num lugar muito bacana. Estou indo lá pra Limeira, cidade de Limeira, interior de São Paulo. E estamos indo lá pra Ponte do Esqueleto. Se você nunca ouviu falar da Ponte do Esqueleto, cara, vocês vão desacreditar. É um lugar muito legal. Geralmente de final de semana o pessoal salta da ponte lá com elástico, o pessoal solta com cordas também de lá. Fica aí até o final que tem muito mais aí pela frente, beleza? Aí galera, chegamos aqui na Ponte do Esqueleto. Galera, tudo aqui, ó. Aí, ó. Aí ele volta. Meu, fica um negócio aí. Vamos fazer um voozinho aqui de FPV. Aí galera, esse é o local do voo hoje. Olha que bacana, galera. Olha que lugar bacana que nós achamos para poder fazer o voo. Tá o Valdir aqui preparando as coisas. Japa Drone ali. Rodrigão. Beleza. Rogério. Ó, Rogério, ó. Firmeza. Hot dog. Ou é nóis. Pessoal, beleza? Galera, hoje eu vou fazer um voo com óculos diferente. Ó. Esse aqui é um óculos espelhado. Na realidade, o funcionamento dele é através de espelhos, né? E a ideia é mostrar para vocês esse óculos, voar no FPV com esse óculos, é mostrar que dá para voar em qualquer drone. Com qualquer drone que vocês quiserem, porque você vai voar com o aplicativo DJI Go 4, né? Não vai precisar do Lite para poder dividir as telas, né? Esse óculos é do nosso amigo Rodrigo aqui, ó. Beleza? Tá aqui da região 019 e nós viemos aqui só para testar. Eu uso com o meu Mavic Mini. Mavic Mini, então. É, ele comprou para usar com o Mavic Mini, então quer dizer, eu vou voar agora com o Phantom, tá? Para mostrar para vocês como é que dá para fazer, como é que dá para voar. Beleza? Vamos lá. Você vai voar no DJI Go, né? Não é DJ, nada. DJI Go. Ó, voar no DJI Go. Hã? Pegou o drone certo? É. Eu faço meu voo no DJI Fly, né? É aqui, né? Se encaixa aqui, né? Ó. Mini, exato. Levanta aqui. Encaixa aqui. Puxa, né? Eu já vou pôr pra gravar aqui, ó. Já tá gravando. Ó, já tá gravando. Pronto. Pera aí. E agora eu tô com todas as telemetrias aqui, né? Exatamente. Vamos lá. Bom, pessoal, vamos lá. Vamos testar esse óculos aqui. E aproveita e já pega o salto do cara lá no céu. O cara vai soltar lá, ó. Vem agora. Vamos pegar. É, porque o Joaquim acho que não vai conseguir pegar. Vai, rapaz. Vamos lá, o rapaz vai pular. Eu só preciso onde tá aqui que tá. Vira mais, vira mais. Opa, sem satélite. Opa. Perdi satélite aqui, ó. Como assim, velho? Perdi satélite. Não, calma. Fica tranquilo que ele volta. Não, não, eu tô falando isso porque ele ficou, ele foi direto pra lá. Ele criou vida própria de repente aqui. É? O cara vai pular, tá vendo o cara já? Tô vendo. Enquanto que ele vai pular. E esse barulhinho aí? É outro drone. Pode ir? Pode ir. Pode ir. Tá gravando. Eu tô longe dele, né? Tá, tá bem, longe. É, então a noção aqui. Vê lá que você pega de lado, aí você já tá pegando ele. Lá. O dele pular, você desce. Você vai descendo pra pegar o pêndulo dele, isso. Cuidado que ele vai e volta, não aproxima não, fica nessa mesma distância. É, isso é meu medo quando eu fui. Ele volta. Se você for pra ele, volta e dá. Olha que louco, galera, olha isso. Muito bacana. Olha. Menina, então nós estamos aqui na Ponte do Esqueleto fazendo um teste com óculos diferente. Vamos lá. Tem canal no YouTube? Tem. Vai postar? Vou. Marcel Jurado. FPV bacana. Marcel Jurado, FPV bacana. Bom galera, esse óculos, tá vendo? Eu tô tendo. Eu tenho a visão toda. Ele ficou um pouquinho mais claro, né? Tem uma claridade. Porque a minha volta aqui põe é muita luz. Põe o adaptador. Aí tem um adaptador nosso aí, ó. Aí, galera, ó. Você vê? Olha o adaptador aí pra não ter reflexo. Só que bacana, galera. Então a gente consegue voar com FPV, tá? Eu não... A tela eu tenho que abaixar e levantar no dedo, né? Não é igual o Lite, em que eu abaixo com a cabeça. Mas olha que bacana, galera. Câmera, né? Olha que top essa imagem. Olha que top essa imagem, pessoal.
Muito bacana, vamos. Ele pode sair agora, né? Eu já pego o plano. Vamos voar aqui. Será que a gente consegue subir aqui? Vamos subir. Olha, tá lá na. Tá lá na rodovia, ó. Já subi aqui. Ah, tá passando no meio. Olha que imagem linda, pessoal. Muito bacana. Vamos fazer aqui a voltinha. O trem não tá passando não, Marcelo? Era bom, né? Pegar o trem agora. Então, pessoal, e esse óculos aqui é bom, então, para qualquer drone. O Rodrigo, você comprou esse óculos para usar em que drone? No Mavic Mini. E aí, o que você achou? O que você tá achando? Fantástico. Apesar, o FPV não é a minha pegada, mas mesmo com óculos me ajuda bastante, né? Eu vim aqui para Limeira só para fazer o teste com esse óculos, galera. Você pode usar no X8, no Mini, ANAF, qualquer drone, independente do software, você pode usar esse óculos. Ó, tô aqui na linha de trem. Olha que imagem bacana, pessoal. A FPVzinha aqui, ó, tranquilo. Sem a tela dividida, né? Estou usando, voando no... Tá passando em cima da ponte, Marcelo. Então, eu tô vendo aqui, ó. Em cima da ponte, que bacana a pontinha aqui, ó. Mostra a gente aí, Marcelo. Não, em cima da pontinha lá. Tá, ponte lá, tá, lá onde o galeiro vem. É. Ó, tá indo o trator pra lá na ponte. Vai passar lá embaixo. É, o trator tá lá. Ah, é? Tem um cara lá com a sambinha dele. Deixa eu ver se tem aqui uma imagem aqui embaixo. O que tem aqui embaixo? Ah, tem um corredor aqui, ó. Mas eu também apagado aqui, porque... Medo, rapaz. Ele vai, o trator vai passar na ponte? Já, embaixo? Já tá perto ali, ó. Tá perto já. Então, caramba, eu vou pegar. Não sei se é um trator, se é um carro. Então, é um carro, porque... Eu vou esperar ele aqui, então. Vou esperar ele aqui. Eu tô do outro lado, mas ele vai passar por baixo, né? Tá passando já, ó. É um trator mesmo, é um trator mesmo. Eu tô lá no, debaixo do trem aqui. O cara parou. Será que eu tô alto? Baixo? Não, acho que... O cara parou. Você tá passando embaixo da ponte? Eu tava ali, eu tô pertinho. Ele parou. Quer tomar pedra, você é doido? Ah, já vi, ele parou ali, ó. Por que ele pegou aquela... Ah lá, já vi. Uma arma. Ah lá. Uma arma do... Passou aqui, galera, olha que legal. Tá alto pra cacete, Marcelo. Tá. Calma, cara. O robô tá batendo ali no você. Tá passando na ponte ali, ó. Com as perninhas daquela formiga. Tem o caminhãozinho passar aqui, vamos esperar ele passar pra mim passar também, né? Ele vai passar embaixo da ponte ali, ó. Ah. Se passar, eu vou... Cara, ele sumiu. Você vai dar o quê? O que que sumiu? Não, ele não passa, não tá passando. O caminhãozinho? É. Ele tá esperando você passar. Não vou aproveitar mais nada. Cadê ele? É, a gente viu. É que você vê, só vê uma mão. Tá, passou aqui, ó. Aí, ó. Aí, galera. Caminhãozinho passou aqui. É um caminhãozinho. Se o caminhãozinho passou, o drone passa, hein? É. Fazer a volta aqui, vamos ver ele aqui. Tem que me acostumar com levantar a câmera. Câmera no dedo. É, no dedo. Olha que bacana, galera. Será que eu passo aqui embaixo? Tem um carro indo pra lá. Não, beleza. Tem um carro indo? Tem uma caminhonete. Meu Deus do céu, então não dá pra passar? Eu tô. Tá longe, um carro. Eu tenho que esperar o trânsito, então. Não, tem uma fruta verde ou vermelho pra você? Ele tá indo ainda? Tá, tá. Três minutos mais ou menos. Ah, não, fala sério, eu tô na boca aqui. Na boquinha da garrafa. Agora espera, agora espera. Rapaz, esses FPV ao vivo aqui é... GGW1242. Olha que bacana, galera. Olha lá, tô vendo o carro lá, ó. Vai parou, passar. Parou, tá esperando você passar também. Tá dando ré. O que será, né, velho? Tá dando ré. Ih, ele viu o drone e voltou. Eu vou passar, velho. Ele viu o drone e voltou. Eu vou passar lá, cara. Olha lá, vai, segue ele. Desci. E aí, galera, beleza? Tá do outro lado. Sensacional. Aí é numa tacada só, velho, senão você perde sinal. Opa, já perdi sinal aqui já. Cuidado. Sai da frente, sai da frente. Perdi sinal total. Vai dar comando. Levanta. Eu fiquei, eu perdi, tá preto, não vi nada, mas na hora que eu passei, opa. Não, ficou preto. Ele foi, a imagem ficou, olha que eu entrei no meio do túnel, a imagem ficou preta todinha, não vi mais nada. Já tava no túnel? Tava no meio. Ah,
aconteceu o que aí comigo lá? No meio do túnel é mágico preta. Pô, vamos ali, ó. Ali você vai ter sinal, vem pra cá. Ó. Bom, pessoal, esse aqui, ó, essa galera aqui, eles saltam. É, tipo bungee jump. Né? Olha a galera, que bacana. Como que é o nome? É... Kamikaze. Ah, o nome do esporte? É rope jump. Rope jump. Isso. Em português seria pêndulo humano. Pêndulo humano. Isso. Rope jump. Bacana. E nós brasileiros somos recordistas mundial de rope jump. Ah, é? Esse pesante. Fizemos, a gente quebrou uma Rússia há 2 anos atrás. Saltamos 249 pessoas ao mesmo tempo preso por corda. Paredão inteiro. Olha só. Onde foi? Foi em Hortolândia. Tem uma ponte. Uma ponte, a ponte talhada, igual aquela grandona que tem lá no estado. 249 pessoas saltaram ao mesmo tempo, preso por corda. Dá por metros? Meu certificado do Guinness vai chegar daqui 1 ano e meio, mais ou menos. Já tá tudo homologado. Ali também dava, né? Só ia 8 negativo, mas como saiu uma diferença? Depende do lugar que você mede também, né? Tem lugar que é mais alto, mais baixo. Mas acho que uns 30, né? Ó. Se tiver ali, não ficar nervoso, não mexe nesse sentido não, tá? Relaxa. Só a hora que você tiver lá embaixo com o pé no chão, você vai soltar essa daqui, ó. Soltar essa aqui, tirar isso aqui. Deixar essa aqui pendurada lá. Vim aqui nesse canto, pegar essa corda aqui. Botar as duas, pra você poder puxar de volta. A hora que você tiver, solta. Aí, garoto. Mas pra adiantar, você já vai soltando no caminho. Já passei mais rápido o negócio. Eu não tô a fim de subir de novo, né? Já desço mais rápido. Rapaz, utilizar. Só de puberal ali já dá medo. Já vai soltando lá em cima. Não, solta aqui em cima. Olha lá. Passa uma perna dele, outra. Aí, pera um pouquinho. Dá um fio na tua hora de gritar. Se quiser segurar, tem que gritar, né? Tem que gritar. Nossa, pesadaço. Quando você grita, sente livre. Se quiser soltar ela e sai correndo. Ó. Foi. Toma frente, tá? Pode hesitar, meu irmão. 5, 4, 3, 2. Esse é o salto! Esse é o salto! Vamos começar a situação então de novo? Vamos lá. É que ele vai ligar o Mavic lá. Será que não vai dar B.O.? Ele vai ligar, ele é o Rogério. Essa bateria é minha. Tá. Olá, pessoal. Falei pra você, tu sabe que tá com o drone certo? Pega lá o seu. O cara quer voar o rádio dele com o meu drone. Não, nós vamos começar de novo isso aí.